Olá, crianças. Vamos dar continuidade nessa aula de língua portuguesa, agora com análise linguística. Vamos analisar um pouquinho algumas regularidades e irregularidades da nossa língua, né? Nossa língua portuguesa. O que a gente vai fazer na análise linguística? Nós vamos fazer atividades com o uso do R forte e do RR dobrado, que também é forte. Nós vamos para a página 85 e 86 do livro Ápice de Língua Portuguesa e vamos responder apenas duas questões. Na página 85, nós vamos responder a questão 4 apenas. E na página 86, nós vamos responder a questão 5. Na segunda parte, nós vamos ver sinônimo e antônimo. Sinônimos são aquelas palavras que têm o mesmo sentido e antônimos são aquelas palavras que têm sentido contrário, tá? Vamos acrescentar também que é uma das outras formas da gente fazer o antônimo é colocando o in com M, in com M, in com N e in com M antes das palavras. Ela passa a ser a palavra com prefixo. Você lá na 82 e na 83 vão responder também a questão 3 e 4. Vamos lá ver. Essa questão aqui, você vai responder, né? Você vai responder ela lendo as palavras do quadro, né? Você vai ler carretel. Deixa eu botar assim para ver se fica melhor. Deixa eu ver se fica maior para você ver. Muito bem. Aí, ó. Carretel, garrafa, cara, pirulito, rua, rabanete, rio, chaveiro, tiara e marionete. Aí vocês estão vendo todos os sons da letra R, tá? Coloquem, né? Coloquem as palavras nas caixas adequadas, de acordo com o som do R. A caixa rosa vai ficar apenas as palavras com R de som fraco, brando. E na caixa alaranjada vai ficar só com R com som forte. Por exemplo, carretel não é carretel. Rabanete não é rabanete. Garrafa não é garrafa, é garrafa mesmo. Chaveiro não é chaveiro, é chaveiro. Então, sucessivamente, você vai separar essas palavras aqui dentro. As que tiver R fraco à esquerda, as que tiver R forte à direita. Depois, pintem as letras R nas palavras que você escreveu nas caixas. E observe onde estão colocadas. Por exemplo, você vai pintar depois que terminar. Aí tem, pinte as letras, já disse, né? Nas palavras que vocês escreveram. Na próxima, o que descobriram sobre os sons da letra R? Lê essas informações e ligue nos quadros corretamente. A letra R no início da palavra tem, o que ela tem? Ela tem som forte ou tem som fraco? Aí você liga para lá. A letra R entre vogais, ela tem som fraco ou tem som forte? A letra R e R dobrado juntas entre vogais, tem som forte ou tem som fraco? Aí aqui, nas palavras abaixo, está faltando R ou RR. Você vai completar essas palavras usando o R naquelas palavras que só tem um R e vai completar com RR naquelas palavras que podem levar o RR, tá? Depois escreva de lado certinho. Agora nessa outra, há uma maneira de dizer o contrário para descobrir
né? A palavra que está dentro daquela que é seu Antônio, né? Tá aqui, incompleto. Incompleto é a mesma coisa que o quê? Que é a mesma coisa que impuro ou incerto? Imperfeito é o quê? Hã? Então você vai ligar essa palavra para outra. O que você descobriu? Você vai explicar aqui no livro. Agora é sua vez, vamos juntar in com M e in com N. E vamos escrever o Antônio. Paciente é sinônimo. Quando eu boto impaciente, aí vira Antônio. Então você vai completar com in essas palavras. Muito bem. Você já está fazendo. Agora a outra. Eu já andei isso aqui, né? Nas palavras abaixo está faltando R e RR. Descubra as palavras, depois escreve cada uma com todas as letras. Aí você vai escrever aqui o que? Tá faltando a letra R, então roupa, risada, abóbora, buraco, barriga e corrida. Corrida.